Olá meus irmãos e irmãs, sejam bem-vindos ao canal Vinícius Siqueira. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui no canal e não esqueça de ativar o sininho das notificações. Todos os dias são postados vídeos abençoados aqui no canal para te abençoar. Vamos a mais uma palavra do Senhor. Eu vou falar com vocês sobre coisas que eu gostaria de saber antes. Eu vou falar com você sobre coisas que eu sinto que são fundamentais para este período de agora. Eu vou apresentar cinco pontos que são incríveis, porque eu normalmente não apresento pontos. Eu apresento coisas aleatoriamente, então esse é o um momento bom para você. Eu vou te apresentar cinco pontos. O primeiro ponto é: você tem que saber quando você está. Você tem que saber quando você está. E muitas vezes, quando eu digo isso, as pessoas falam: ah, ela tá cansada pelo fuso horário. Ela quis dizer onde. Mas eu não quis dizer onde, eu quis dizer quando. Quando eu cheguei aqui, eu experimentei algo chamado mudança de fuso horário. E eu moro em Colorado Springs, o que significa que normalmente eu vou voar por Dallas ou Chicago para chegar a qualquer lugar que eu queira ir. E eu faço muitas conferências de mulheres, mas também eu faço muitas de jovens e eu acho que eles são tipo: nós não gostamos, obrigada. Nós não queremos conversar com nossos pais, mas todo mundo ama os avós. Então eles pensam: vamos convidar uma avó para a conferência de jovens. Então, eu estava levando os meus meninos e estávamos todos correndo bem grudados para o aeroporto, porque uma vez que a gente não correu bem grudado, um dos meus filhos ficou do outro lado do trem quando ele tinha apenas 7 anos de idade. Você quer saber sobre trauma materno? A porta fecha. E você, tipo, por que você não estava segurando nele? Então, eu faço todos correr em comum. Isso significa que todos farão xixi no avião. Nada de fazer xixi no caminho. E corremos. E então, eu olhei para o meu telefone estúpido, sabe? E não alterou o fuso horário. Eu olhei para o meu telefone estúpido e eu disse, ''Ah, meu Deus, tenho tempo para comer o um churrasco.'' ''Então, nós vamos ao Dick's Barbecue.'' E um dos meus meninos, que era mais esperto do que o meu telefone, disse, ''Mãe, você não disse que tínhamos pouco tempo entre os voos?'' Eu disse, ''Sim.'' ''Então, nós comemos o um churrasco e apareci no portão de embarque.'' ''E porque eu sou siciliana, eu sempre acho que estou certa.'' Eu disse, ''Ei, vocês colocaram a cidade errada aí.'' Então, eles disseram, ''Você é a cliente platino que perdeu a conexão?'' Eu disse, ''Sim, eu sou.'' Eu sabia onde eu estava... Mas eu não sabia quando eu estava. E às vezes é mais importante saber quando você está do que onde você está. Você e eu vivemos em um tempo que é tudo urgente, em um tempo que é perigoso, em um tempo que é reduzido. E eu posso te dizer quando estamos, através de Atos 2:17. E isso é Deus falando. Ele diz: Isso é o que farei nos últimos dias. Isso é algo que temos que fazer. Isso é algo que Deus vai fazer nos últimos dias. Nos últimos dias derramarei do meu espírito sobre todos os povos, e os seus filhos e as suas filhas profetizarão. Os jovens terão visões, os velhos terão sonhos de Deus. Sobre os meus servos e as minhas servas, derramarei do meu espírito naqueles dias, e eles profetizarão. Agora, isso é fascinante para mim, porque eu não vejo pessoas profetizando, eu vejo pessoas criticando nas redes sociais, ninguém profetiza. Todo mundo critica. E não é preciso ter fé para criticar. Mas você não está nessa terra para criticar. Você está nessa terra para profetizar. Você está nessa terra para falar o que poderia ser, o que deveria ser. Vocês não estão aqui para apontar o que não é, mas vocês são filhos e filhas do céu e precisam profetizar. Isso significa que você tem que estar mais familiarizado com a palavra de Deus do que com a palavra do homem. Você não pode ficar só retuitando. Você, na verdade, precisa ir fundo na palavra de Deus. Porque a palavra de Deus tem o poder de refazer tudo o que você e eu vemos. E eu não posso acreditar que essas bobagens que temos agora é o fim da história. Essa voz siciliana vai permanecer e profetizar até que o que eu ver lá fora corresponda com o que eu vejo aqui dentro. Temos uma chance de profetizar, precisamos entender que somos agentes do céu, andando na face da terra. Homens e mulheres, visões e sonhos. Às vezes as pessoas dizem, eu não acho que as mulheres deveriam falar. Se lembre de como Paulo disse em 1 Coríntios que as mulheres deviam ficar caladas na igreja. Bem, Deus diz nos últimos dias, então eu não vou discutir com Deus. Deus diz: Nos últimos dias eu vou derramar o meu espírito, e seus filhos e suas filhas profetizarão. E é quase impossível profetizar se você tiver que ficar em silêncio na igreja. Então nós profetizaremos, porque nós entendemos quando nós somos. Somos pessoas dos últimos dias. Não estamos no último dia, mas somos as pessoas dos últimos dias. E a segunda coisa é: Você tem que saber quem você é. Você tem que saber quem você é. Quem é você? Isso é uma coisa tão confusa agora. As pessoas estão tentando descobrir quem elas são. Olhando para o que elas fazem ou olhando para seu gênero. Eu quero fazer algo. Todos os meninos se levantem agora, por favor. Apenas fiquem de pé, vai ser legal, não vai ser estranho, eu prometo. Lembre-se que eu sou mãe de meninos. Eu só quero dizer isso para os homens. Porque sabe, a nossa cultura agora está realmente atacando, humilhando e rebaixando a masculinidade. E eu só quero dizer, seja um homem que Deus te criou para ser. Eu quero celebrar você por estar aqui na casa de Deus, em uma noite de domingo, porque você quer ser um filho melhor, um pai melhor, um marido melhor. Você quer ser o que é ser um homem de Deus. Seja um homem de Deus. Não permita que os estigmas da nossa cultura, que sai passando um vasto pano intoxicando, tentando fazer você recuar dos seus pontos fortes. Deus te chama de sua glória. Deus te chama de filho dele e nós estamos aqui para celebrar você porque você não está na companhia de mulheres tolas, que pensam que conseguem ser valorizadas ao tirar o valor do homem. Nós entendemos que recebemos o nosso valor de Deus, então receba de Deus o seu valor e seja tudo que Ele te criou para ser agora mesmo. Em nome de Jesus, vocês podem se assentar. Nós sempre fazemos isso com as garotas. Você já ouviu que você é linda, princesa, maravilhosa, que tem um propósito? E eu senti que os meninos precisavam ouvir algo. Ok? Maravilha. Então, sabe, estamos tentando descobrir quem você é agora. Quantos aqui são milenais? Assinem para mim. Ok, beleza. Eu amo os milenais. Eu amo eles. Eu dei à luz a quatro deles, quatro milenais. Meu primogênito quase não foi, mas ele conseguiu. Eu tenho quatro milenais e isso é o que eu descobri sobre os milenais. Os milenais são algumas das pessoas mais bem educadas e bem conectadas na face da Terra. Mas eles também são alguns dos mais confusos. Porque eles têm tantas opções que eles ficam paralisados. Sabe, eu sou casada por 37 anos. E 37 anos atrás eu tive duas opções. Você quer o cara cristão com emprego ou o cara cristão sem emprego? E a resposta certa era sempre o cara cristão com um emprego. Era fácil para mim. Mas se eu fosse solteira agora, eu teria 350 opções diferentes no Instagram. E talvez eu escolheria uma, mas aí eu ficaria preocupada que amanhã eu poderia ter um que fosse melhor para mim e eu simplesmente congelaria. Mas isso é outra coisa que eu amo sobre os milenais. Eles, na verdade, sabem que a mão de Deus está na vida deles para algo significativo. Então, no final das contas, eles dirão para mim: Eu sei que a mão de Deus está na minha vida para um propósito. E eu vou dizer: Eu concordo. E eles dirão: Mas eu não tenho ideia qual é o propósito. Bem, eu te digo por quê. Duas razões eu creio. O inimigo está fazendo horas extras para distraí-lo de quem você realmente é. Ele está tão ocupado mostrando quem você não é... E mostrando a você quem todo mundo diz que é... Porque é tudo fake no Instagram... Ele está tentando te mostrar quem você não é... Ele está fazendo uma constante comparação... O que é que está na sua vida que é tão aterrorizante para ele? Que ele está te distraindo... E ele está te diminuindo... E ele está mantendo você fora da presença de Deus... Porque se você e eu não descobrimos quem somos na presença de pessoas, descobriremos quem somos na presença de Deus. E naqueles momentos de adoração quando estamos cantando e Deus sussurra algo para você e Ele começa a te dizer quem você é e você precisa realmente se agarrar a isso porque na presença de Deus é quem você descobre. É onde você descobre quem você é. Eu também acho que os milenais não sabem o que foram chamados para fazer, porque eles foram chamados para fazer algo que nunca foi feito antes. E quando você é chamado para fazer algo que nunca foi feito antes, não olhe para o que as pessoas estão fazendo. Eu também acho que os milenais são tipo e aí galera, obrigado, obrigado a gente da conta. Bem, adivinha só, Atos 2:17 diz que será o velho e o jovem. Os homens e as mulheres, as visões e os sonhos. E o que está em mim precisa estar apoiado com o que está em você. Você precisa dos velhos e dos jovens. Precisamos que vocês não cometam os mesmos erros que nós cometemos. Precisamos que você não pague o mesmo preço que eu já paguei. Você terá as suas próprias coisas para pagar. Você precisa de outra geração. Não os deixe de lado. Põe eles para cima. Deixe Deus dar a eles uma perspectiva maior para que assim possam começar a dizer: vocês precisam correr. Espere, há uma curva. Você precisa das pessoas mais velhas em sua vida e há algo sobre os milenais que dizem não, obrigado. Você precisa deles. Há tanta sabedoria, há tanta visão, há tanta experiência que você deveria ser capaz de se beneficiar com isso. Agora eu vou falar com uma pessoa mais velha, porque eu vou fazer 60 anos ano que vem. Sim, é verdade. Chegando no Grande 60, 6 de junho de 59. Deixe-me te dizer algo. Às vezes eu vejo os jovens alcançarem coisas e eles estão indo tão bem, eu acho. Espera um minuto. Por, por que é tão fácil para eles? Por eles simplesmente chegam até lá e eles não estão suando, estão fofos, e todo mundo está feliz, e eles têm boas músicas. Nós tínhamos aquela música alegria, alegria, alegria. Quero te dizer, sério? E ainda tinha que se levantar e ministrar depois de tocada. Eu quero dizer: você teve um sacrifício de louvor, vocês não têm que se sacrificar. Nós tivemos que sacrificar para louvar. E eu estou olhando para eles e eu fico tipo, por que é tão fácil para eles? E eu ouvi o Espírito Santo dizer: você está com raiva? Porque eu estou respondendo às suas orações. Veja, eu orei para que meus filhos fossem adiante. Mas aí eu não gosto, porque é fácil. Então, eu tenho que lidar com meu próprio coração. E você tem que ajudar as pessoas mais velhas. Você tem que dizer: Eu preciso de você, me desculpe, eu agi como se eu não precisasse. Mas, na verdade, eu não sei o tanto que eu achei que eu sabia. Eu preciso saber e aprender com você o que eu gostaria de ter aprendido. Ambos os meus pais se foram, e há tantas vezes que eu quero pegar o telefone e fazer uma pergunta a eles que eu não pensei em fazer outra época. Identidade. Quando você sabe quando você é, você tem que saber quem você é. E essa questão de identidade tem estado em discussão por muito tempo. Mateus 16, eu vou ler na versão MSG, os versículos 13 até o 19. E diz, chegando Jesus à região de Cesareia de Felipe, perguntou aos seus discípulos, quem os homens dizem que o filho do homem é? Eles responderam, alguns dizem que é João Batista no Facebook, outros Elias e ainda outros Jeremias ou um dos profetas no Instagram. E vocês? Perguntou ele, quem vocês dizem que eu sou? Simão Pedro respondeu: Tu és o Cristo, filho do Deus vivo. Respondeu Jesus: Feliz é você, Simão, filho de Jonas, porque isso não lhe foi revelado por um livro de John Bevere ou de um podcast do Stephen Fortig, mas pelo meu Pai que estás nos céus. O próprio Pai que está no céu permite você saber quem eu realmente sou. Agora eu vou dizer quem vocês são, quem realmente são? Veja! Todos sabemos quem temos sido, mas só Deus sabe quem realmente somos. Apenas sabemos quem somos agora, mas não sabemos no que vamos nos tornar. E apenas Deus sabe em quem você se tornará. E você não saberá em quem está se tornando até que você tenha uma revelação de quem ele realmente é. E na revelação de quem Deus realmente é, você descobrirá quem você realmente é. Mas nós temos uma cultura de tentar descobrir quem somos sem uma revelação de quem eles são. Porque veja, quando eu sei de quem eu sou, eu tenho uma revelação de quem essa pessoa é. Ele não é apenas o meu Salvador. Ele é o Cristo Messias, o Filho do Deus Vivo. Não o Deus Morto, o Filho do Deus Vivo. Quando eu tiver a revelação de toda essa força, Jesus vai dizer: Agora eu vou te dizer, Lisa, quem você realmente é. A minha mãe sempre me chamava de preguiçosa, de rebelde, me chamava de todo tipo de coisa. Mas veja, Deus sabia quem eu realmente era. E eu não sei como você era chamado, eu não sei o que você fez, eu não sei onde você está hoje. Mas Deus sabe quem você está se tornando. E a maioria de nós é reconhecido por um nome que está ligado à nossa história. Mas Deus tem um nome que está ligado ao seu destino. Eu creio que ele vai te chamar por esse nome pelo nome que é profético. Eu não sei se você sabe do que eu estou falando, mas o livro de Apocalipse diz que há uma pedra uma pedra branca e nela está escrito o seu real nome é um nome que só você e Jesus conhecem e estamos vivos neste exato momento para crescer nesse nome que está gravado nesta pedra cresça nisso cresça nisso. Tem uma revelação de quem ele realmente é, e ele vai te mostrar quem você realmente é. E ele disse: Você é Pedro, a pedra, e esta é a pedra na qual edificarei a minha igreja. Uma igreja tão expansiva, com energia, que nem mesmo as portas do inferno serão capazes de fechá-las e continuando aqui diz vocês terão acesso completo e gratuito ao reino de Deus chaves para abrir toda e qualquer porta não há mais barreiras entre o céu e a terra terra e céu um sim na terra é como um sim no céu um não na terra é como um não no céu quem tem acesso completo e gratuito você terá acesso completo e gratuito quando você souber quem você é você vai entender o que está em sua disposição mas se você não sabe quando você está e você não sabe quem você é, você não vai saber o que perguntar. Porque ele teve que mudar o nome dele de Simão para Pedro. Simão é um nome bíblico. porque que chamar ele de Pedra é encontrado no significado de Simão? Simão significa inclinar-se para. Direção de significa ser obediente. Também aquele que ouve, aquele que escuta. Pedro significa uma pedra. E Deus está dizendo a essa geração. Eu não quero mais que você se incline na direção do que você ouve. Você não pode mais ser influenciado por toda a doutrina que aparece. Eu preciso que você seja Pedro. Eu preciso que você seja uma rocha. Eu preciso que você seja imóvel. Porque esse é o tipo de igreja que eu posso construir. Que é expansiva em energia e que nem mesmo as portas do inferno serão capazes de prevalecer contra ela. Vivemos em uma época em que as pessoas nos dirá que a verdade é como um rio, que a verdade muda com o tempo, mas a verdade não é o que, a verdade é quem? A verdade é Jesus. E Jesus não muda, e porque ele não muda, você e eu podemos mudar. É isso que a Bíblia diz em Malaquias: Eu sou o Senhor Deus, eu não mudo. Isso é ótimo porque o resto do verso diz: Por isso não foram consumidos. Deus diz, eu coloquei meu coração em você, eu te amei com um amor eterno e não vou mudar de ideia sobre você. Então ele não é um alvo em movimento. Você poderia ter uma história, eu poderia ter uma história, mas eu não posso ter uma verdade e você ter outra verdade. Há coisas que são verdadeiras, como por exemplo o que foi verdade sobre mim na quarta passada, é que eu tinha essa quantidade de cabelo grisalho. Mas o que é verdade sobre mim agora? Eu já pintei meu cabelo e eu não tenho cabelo grisalho. Mas em uma semana eu vou ter esse tanto de cabelo grisalho. Então a verdade de alguém muda mas não há verdade. Não podemos ser abalados. Mas o que acontece é que a igreja tem pregado a verdade sem amor e a verdade sem amor é dura. Então a nossa cultura respondeu pregando o amor sem a verdade. O que é uma mentira. E este é o desafio dos nossos dias, que é fundir a verdade e amor. E como você e eu fundimos verdade e amor, nós vivemos a verdade e o amor e que as pessoas vejam da maneira como vivemos e não no que dizemos precisamos saber quando estamos estamos em dias que são perigosos onde diz que as pessoas amontoam professores para si mesmos para contar às pessoas o que elas querem ouvir ao invés do que elas precisam ouvir então você tem que saber quando, você tem que saber quem e o que você é. Agora, eu tenho uma confissão. Eu tenho um gene perigoso. Eu não sei se isso é verdade, mas eu quero que seja. Eu tenho quatro filhos. E o meu marido joga golfe e joga tênis. Eu esquio, surfo, caço. Eu tinha uma moto ninja até que um dos meus meninos quebrou ela. Você não pode te matar? Não é divertido, é simplesmente como eu vejo. Eu sou tipo: se você não quebra um braço com isso, então não é agradável. E o meu marido, Lisa, isso é perigoso. Felizmente, todos os nossos meninos estão vivos, mas eu amo chegar à beira da morte. E no ano passado, nós doamos livros. No ano passado, em que estivemos na Tailândia, e nós chegamos um pouco mais cedo, tivemos a chance de ir para Phuket. Você já ouviu falar de Phuket? Ok, é como um lago, parece um lago. E eu acho que Deus pensou, eu vou testar algo diferente, vou pingar bolinhas de boliche na água, porque é o que eu parece. É um monte de ilhas, e nós estávamos com alguns amigos e disseram: vamos à ilha de James Bond. Eu nem sabia do que eles falavam. Então nós chegamos na ilha, quando percebemos, era tipo uma armadilha de turista. Então não paramos lá. Ficamos apenas andando ao redor. E o motorista do barco, ele parou bem nessa área pequena e ele disse, vocês podem sair e ir nadar. Mas eu meio que notei que na outra ilha, bem do outro lado, tinha esses tailandeses praticando mergulho livre. E eles eram cobertos em tatuagens e eu pensei, parece divertido. E o meu motorista me viu notar eles e ele disse: Esses caras são idiotas. E há um canal perigoso entre essas duas ilhas. Eu não sei o que aconteceu, mas assim que eu vi perigoso e idiotas. Eu fiz um contato visual com meu filho mais novo e nós descemos do barco para nadar até outra ilha. Agora, meu filho é um cavaleiro, então ele disse: Mãe, eu vou primeiro, porque tem águas-vivas. Eu acho que eles vão colocar a foto aí das águas-vivas. E elas estavam tipo 3 metros de distância, eu não tô mentindo, mas veja, era fácil de ver elas. São aquelas bem pequenininhas, aquelas que te pegam. E nós conseguíamos ver elas. Então eu disse: Sim, meu quatro filho, vá primeiro no campo de águas-vivas e eu te seguirei. E ele está nadando e em meu cérebro acontece um diálogo. E eu estou nadando atrás dele e estou pensando, ninguém deveria me dizer que eu não posso nadar entre ilhas. E eu fazia parte do time de natação quando eu tinha 18 anos. Eu meio que tinha me esquecido que eu estava com 58 anos na época e agora faz 40 anos. E nós estávamos indo bem até atingirmos a corrente. E assim que chegamos, o Arden disse, mãe, eu estou sendo puxado. E eu, meu Deus, eu estou sendo puxada, nós vamos morrer. Mas aí o Arden, ele lembrou que ele tem 1,83m e ele pensou que talvez essa água não fosse rasa. E ele colocou os pés no chão e conseguiu agarrar o meu braço e me puxar para fora da corrente. E nós chegamos até o outro lado, eu fiquei gritando para o John, traga a boia, traga o barraco, e o John apenas olha para mim e fala você é idiota, e me dá as costas e diz você quase matou nosso filho, eu não vou aí para te ajudar. Isso me traz uns probleminhas às vezes. E uns anos atrás eu fui convidada para dar uma palestra em Dubai. Agora Dubai não é perigoso, a menos que você gosta de golfe, que eu não gosto, ou de compras e eu não gosto. E eu tinha esse fator de perigo. E no, eu ia no dia seguinte. Meu marido disse: Tudo bem, então você vai para Dubai depois dos seus compromissos. Eu disse: Sim. Ele disse: Então quando realmente vai começar a palestra em Dubai? Você vai no domingo? Eu disse: Sim, eu começo a palestra na sexta-feira. E ele disse: Então por que você vai bem antes? Eu disse: Hum, eu esqueci de te contar. Eu só vou dar uma passadinha no Iraque por uns dias primeiro. E meu marido ficou tipo: O E eu: É, eu vou para o. É... O Iraque por alguns dias. E ele disse: Não, você não vai. Você não vai para o Iraque. Liz, eu não acredito que você escondeu isso de mim. Eu disse: Sim, mas está tudo bem. E ele perguntou: Com quem você vai? Eu disse: Eu vou sozinha ao Iraque, mas eu não vou ficar sozinha quando eu chegar lá. E ele disse: Com quem você vai ficar? Aí eu disse: Com algumas pessoas. Eu vou ficar no porão deles. E ele disse. Como você conheceu eles? Eu disse, ah, eu mandei um direct para eles no Instagram. E o John, ele, ele ficou furioso. E ele disse, eu estou tão bravo com você agora. E nós tentamos mudar o voo, mas quando você muda o seu voo de ida, dá um certo problema. E ele se volta para mim e diz, eu não acredito que fez isso, eu estou tão bravo. E eu disse, olha para mim, olha para mim. Eu posso ir para o Iraque. Eu sou parecida com eles. É só eu usar roupas grandes e ficar quieta. E então eu fui para o Iraque. E eu descobri bem rápido que eu era inútil. Eu não falo árabe, eu não falo curdo, eu não falo a língua deles. Então, tudo que eu fiz foi seguir pessoas que falavam essas línguas. E em todos os lugares que eu ia, eu via o mesmo cenário: as menininhas vinham todas correndo, e as avós. Não tinha meninos, porque quando o Isis passou por lá. Eles faziam os meninos tirarem suas camisas e se tivessem pelo debaixo dos braços, eles atiravam neles. E se eles não tivessem, eles os arrestavam. A menos que fossem muito jovens para cuidar de si próprios. Então, as garotinhas e suas avós. Eu, eu estava com uma organização chamada de Primity Love. E no último dia que eu estive lá, todas as menininhas elas vieram correndo. Exceto por uma garotinha que ficou para trás. Ela tinha a mesma idade que a minha neta, Sofia. E então eu notei ela e nós estávamos todas sentadas na parte de trás de um quase trailer abandonado que se tornou abrigo para 14 pessoas e ela estava no canto e eu perguntei por que ela está sozinha e a Jessica disse, ah, ela perdeu um olho quando teve câncer e não conseguimos dar a ela um olho protético de tamanho infantil e por isso que ela tem um olho protético de tamanho adulto e ela não consegue fechar os olhos porque está coberto de sujeira e eu disse, traga essa menininha para mim agora nós vamos colocar uma foto em que ela estava no meu colo e ela estava absolutamente aterrorizada. Eu acho que ela estava pensando: quem é essa americana doida? Eu tentei fechar o olho dela, mas eu não consegui. Mas veja, o que eles não sabiam era que eu perdi o meu olho direito, exatamente para esse mesmo tumor, que esta menina perdeu o seu olho também. E na mesma idade, eu tentava fechá-lo e eu não conseguia. Eu disse a ela, eu também perdi um olho. E ela colocava as mãos no meu rosto e ela não acreditava em mim. Então eu fechei os meus olhos e ela sentiu que um era mole e o outro era duro. Vocês podem conferir depois o culto. E ela ficou tipo, ai meu Deus, alguém entende o que eu estou passando. Então eu abri o meu iPad e eu mostrei a ela o meu marido. E eu mostrei a ela os meus filhos. E eu mostrei a ela, os meus netos. E eu disse, Sara. Você pode ser amada, Sara. Você pode ter filhos, Sara. Você pode ser quem quer que Deus diga para você ser. E naquela noite, quando nós saímos de mãos dadas com ela, enquanto eu saía para o carro, ela era a única pessoa que eu conseguia pensar. E naquela noite quando eu dormi no porão, eu sabia que eu não conseguiria trazer de volta o pai dela, mas eu sabia que eu poderia voltar para os Estados Unidos e dar a ela um novo olho. Então nós temos Sara, depois com seu olho novo. Lá está ela com a sua prótese de olho. E isso é incrível! Mas isso não foi o suficiente. Então vá para a próxima foto. Nós decidimos levar a Sara e todas essas outras garotas e suas mães para outro local, onde todas elas poderiam ter educação. E por que eu estou te dizendo isso? veja você tem que saber o que você é você tem que saber o que você é você é uma resposta que procura por problemas para resolver eu sempre senti que ter apenas um olho era um problema tipo ter um olho significaria que eu nunca falaria na frente de mais de duas pessoas eu não sei se vocês se lembram do ensino fundamental ou do médio e como as pessoas são más eu cresci sendo chamada de caolha ciclope monstra eu nunca Nunca quis fazer o que Deus me ungiu para fazer. Mas veja, Deus não está interessado em ungir as áreas onde você se acha forte. E para ele é desnecessário. Deus é quem unge as áreas onde você é fraco, para que ele possa se mostrar forte. Deus está procurando por um povo que enfrenta o que temem, porque quando você enfrenta o que você teme, você se torna destemido. Isso é o que Deus está fazendo. Ele está procurando por uma geração de pessoas destemidas, que entende o que elas são. Os maiores palcos onde pisarão não é um palco Song. Por mais que eu ame eles, é a minha vida, é a minha vida, porque a forma que eu vivo no particular e a forma que eu vivo é mais importante do que o que eu digo estando em um palco. E por isso precisamos ser essas pessoas que entendem que em todos os lugares que formos, as pessoas vão procurar pela resposta que você carrega. Você está carregando a glória de Deus em um vaso terreno. E Jesus é mais do que apenas Salvador, Ele é Senhor, Ele é Conselheiro, e nós precisamos ser pessoas que são ousadas o suficiente para pregar todo o poder da cruz, porque eu quero ver todo o poder da cruz em operação, eu quero ver as pessoas libertas, eu quero ver as pessoas curadas. Eu quero ver o poder de Deus evidente nesta próxima geração. Eu quero ver uma unção diferente de Deus em nossas vidas de novo. Eu quero que o temor de Deus volte em nossas próprias vidas privadas. Não que estejamos com medo de Deus, mas que exista algo em nós, que as pessoas saibam e que quando elas nos verem, percebam que você não faz parte dessa terra, você está só passando por ela. E há algo intangível em sua vida que precisa se conectar com a minha vida quebrada. Eu preciso da cura que virá por causa da santidade. Ah, eu sei que é uma palavra assustadora. Mas santidade não é nós tentarmos ser bons. Santidade é viver de tal maneira que as pessoas saibam que pertencemos a Deus. Precisamos viver de tal forma que as pessoas olham para nós e saibam a quem pertencemos. Você tem que saber o que você é. Você é uma resposta que procura problemas para resolver. O próximo ponto é: o que você fizer, escreva. Escreva! Quantos de vocês já ouviram Deus falar com você no meio da noite? É tão profundo e você fica: Ai meu Deus, é tão bonito! E você não escreve. Depois você se lembra da metade, ou você se lembra de tudo, ou não lembra de nada. Eu durmo com o meu iPad na minha cama. Eu durmo. Eu durmo com o meu iPad na minha cama. E às vezes quando eu leio o que eu escrevi eu penso, isso é coisa de mulher doida na menopausa. Outras vezes eu leio e penso, eu acho que isso pode ser de Deus. Eu acho que só pode ser Deus. Veja, tudo que eu escrevi começou com um sussurro que eu simplesmente usei em escrever. Há músicas que precisam ser escritas, há livros que precisam ser escritos, há invenções que Deus quer falar com você na vigília da noite. Você sabia que quando você vai para a cama, o seu cérebro reúne todas as informações que você recebeu durante o dia? Você sabia que o seu cérebro é o processador mais significativo incrível que já existiu? É por isso que você pode ir para a cama e algo que você achava que era certo? E quando você acorda na manhã seguinte, você acha que é errado? Porque durante a noite, o seu cérebro processou não apenas o que você ouviu, mas até o que não ouviu. Ele processa tudo e por isso você precisa ser sensível ao Espírito Santo, especialmente nos dias de hoje. Quando tudo te distrai, Deus quer falar com você na vigília da noite. Ele quer falar com você por sonhos e visões. É a linguagem do Espírito. E nós somos um povo profético. Eu quero que você comece a orar todas as noites antes de ir para a cama. Deus, fale comigo na vigília da noite. Eu te dou meus sonhos, te dou permissão para me acordar. Você pode dizer o que quiser, crie espaço para isso. Mas depois anote, anote. Em Abacuque 2,1 diz: Eu ficarei no meu posto de sentinela e tomarei posição sobre a muralha, aguardarei para ver o que ele me dirá e que resposta terei a minha queixa, você sabe que você tem uma muralha e um posto de sentinela no espírito e você precisa ficar lá, você precisa se posicionar, meu marido e eu aprendemos com a idade que há muitos adversários, mas sobreviveremos, tendo feito tudo para permanecer, você permanece firme. Você não desiste do seu posto. Você não diz bem, talvez Deus não faça mais isso. Você precisa permanecer. Se Deus lhe disse algo, você permanece. E você não vai para o mundo com as suas reclamações. Você não vai para o Facebook. Você não vai para o Twitter. Você não vai para o Instagram. Vá até Deus com as suas reclamações. Porque Deus é quem tem uma resposta para você. As pessoas vão te dar uma resposta de acordo com a cultura. Mas Deus te dará uma resposta de acordo com o reino. Porque você é um povo profético. Você precisa de estratégias do céu ativas em sua vida. Então você vai fazer anotações. Essa que você conhece, escreva claramente a visão em tabuinhas, para que se leia facilmente, pois a visão aguarda um tempo designado. Ela fala do fim e não falhará, ainda que se demore, espere, -a, porque ela certamente virá e não se atrasará. Uma geração escreve para que a próxima geração possa operar. E o meu último ponto é: você precisa ter conversas certas com as pessoas certas tenha conversas com as pessoas certas eu não disse as mesmas pessoas porque veja se eu falo com as pessoas que se parecem comigo vive como eu vivo pensa como eu penso então eu vou estar falando comigo mesma e pessoas que falam consigo mesmas por um tempo Enlouquecem! Precisamos dos jovens e dos velhos, dos homens e das mulheres, do negro e do branco, precisamos do hispânico, precisamos do asiático, de todo mundo! Precisamos dos sagrados e das pessoas que trabalham para honrar a Deus no secular. Todo mundo, de todas as diferentes condições socioeconômicas na mesa, porque todo mundo tem uma parte e Deus quer que todos tragam a sua parte. E ele está honrando as pessoas que estão se reunindo pessoas de diversas idades e diversas perspectivas na mesa, não para discutir, mas para se apoiarem. Eu vou finalizar lendo em Malaquias 3,16, que diz. Então aqueles que temeram ao Senhor falaram frequentemente um ao outro. Veja, você poderia fazer isso após o culto. E o Senhor atentou e ouviu, e o memorial foi escrito diante dele para os que temeram o Senhor e para os que se lembraram do seu nome. Todos os nomes daqueles que honraram o nome de Deus. Eu acredito que Deus quer que você tenha conversas que são dignas de serem ouvidas. Deus vai ouvir as conversas que você terá hoje à noite. Estamos entrando nessa temporada de... Desde Osana, Jesus entra em Jerusalém até a morte de Jesus. Vamos ter conversas que honram o que cremos que aconteça em nossa cidade. Vamos ter conversas que honram o que cremos que aconteça em nossa nação. Vamos ter conversas que dizem que Jesus vai surpreender essa terra... Vamos ter conversas que dizem que a igreja será uma e aquela mesma glória, o mesmo poder que Jesus andou seria evidente em seu corpo. Vamos ter esses tipos de conversas. Você pode se levantar? Eu quero orar por você, assim como eu orei pelos meus filhos quando eles achavam que eu era só uma mãe doida. Levante suas mãos. Pai, eu te agradeço, pois esta é uma geração de sinais e maravilhas e milagres. Pai, eu te agradeço, pois eles virão de perto o que outras gerações só viram de longe. Pai, eu te agradeço, pois eles terão a ousadia de falar alto em bom som o que outras gerações apenas sussurraram. Pai, obrigada, pois eles agarrarão com suas mãos o que outras gerações apenas tocaram e oraram. Pai, eu agradeço, pois eles serão discípulos ensinados pelo Senhor e grande é a sua paz e serenidade intocável. Seja glorificado em nossas vidas, em nome de Jesus. E todos que concordam, digam amém e amém. Levanto os meus olhos para os montes e pergunto: de onde me vem o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece. O seu protetor se manterá alerta. Sim, o protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre alerta, o Senhor é o seu protetor, como sombra que o protege, Ele está à sua direita, de dia o sol não te ferirá, nem a lua de noite, o Senhor o protegerá de todo o mal, protegerá a sua vida, o Senhor protegerá a sua saída e a sua chegada, desde agora e para sempre.